Galera, beleza? Lucas BR falando aqui, trazendo mais um vídeo pro canal. Dessa vez estou aqui em um vídeo de Clash Royale com o Rezeng Gamer. A gente tá se falando pelo Messenger, galera. E a gente vai fazer uma batalha aqui. Eu acabei de vencer dele, galera. Fale, Rezeng, como é que foi sentir a derrota na pele? É isso aí, eu acabei de ganhar dele, galera. Nós estamos fazendo gravação ao Acabou, mesmo aquele tempo, jogo tá, de galera? lamento, amigo. Deixa eu colocar uma música emocionante aqui, peraí. Aqui, dá o seu, uma caixa de papel. Galera! Esse guri não viu todo na caixa de papel até agora. Não vi mesmo. Eu vi toda! Galera, eu vi. Tu viu isso todo, mas eu não. Então não dá spoiler, por favor. No final. Eu sei, ele sai com um caminhão de sorvete. Então tu sabe. Sim, porque eu já vi o lagarto com papel inteiro e depois eu tô vendo de novo porque eu amei tudo. Ah, seu trouxa. Vamos É entrar aqui numa sério, o batalha Belim de história. morre, não é? Hã? O Belim morre. Morre. Então, eu sei. E fuja. Nada disso. Gabriel, sinto te dizer, mas teu dragão já era. Imagina os caras botam nos comentários. É burro, é mula. Tá burro, sarenta. Não sabe jogar. Mas as pessoas que devem estar jogando super bem devem falar: nossa, quem é essa zana que fica jogando aí? Né, Lucas? Assim, nossa, essa zana nem sabe jogar. Então por que joga? Pra aprender, rapaz. Acabei Bela, de levar uma tchau, bela, torre. tchau. Tchau, tchau, tchau. E pra quem tá ouvindo essa música, porque eu sou viciada, tá? Ele tá ouvindo música do Alok, que ele fez um remix da música da La Casa de Papel. Lucas, depois que tu vai no show do Alok, tu não para de cantar as músicas dele, então. Mentira! E eu tô falando de mim, ô besta. Ah, é, a gente foi no show da Loki, né, galera? Pra quem não viu meu vídeo, vai lá e olhe, tá? Eu não fiz porque eu não podia levar meu celular nem meu tablet, então. Não, uma que eu não tinha um celular muito bom, e aquele celular era um farrapo. E eu tenho dois Mentira, teu celulares agora. celular Eu é até tenho um melhor que o agora, tenho um meu. Moto G Plus 4. Só porque a mãe dele comprou um G6, galera. Caraca, Eu tenho só 44 de vida, já era. cruz. Nossa, o negócio fez uma cruz. Cara, não pode cantar essa música porque ela é muito boa. É boa, mas para de cantar. Aí tá se falando pelo Messenger, tá, galera? Se o áudio estiver muito ruim, desculpem. Que a gente não tem Discord. Desculpa nada. Ele não tem Discord! O quê? É muito frágil, mas pelo menos ele dá umas pancadas. Ah, não. Você vai morrer. Vai morrer, bebês. Isso aqui que eu falo, não, ó. Ah, não, é uma pessoa muito pequena. E aí, Bibis, fale pro meu povo aqui como é ser derrotado. É muito bom porque tu aprende muitas coisas. Ah, galera, eu ganhei Vamos jogar aqui. outro jogo? Vamos jogar PUBG? Não, primeiro vamos fazer mais uma batalhinha aqui, só que dessa vez em dupla. O que vocês estão ouvindo agora?
Tô te chamando pra batalha em dupla. Um ano depois. Deixa eu arrumar meu set aqui. Um ano depois, o guri ainda tá ouvindo música. Galera, sábado vai ter um vídeo novo que o guri vai lá na minha casa, né? O resenha. Eu vou pegar um videogame e já vou embora. Eu não vou ficar muito tempo. Nossa. É sério, não tô brincando. Eu só vou pegar um videogame e vou embora. Por quê? Ah, isso aqui eu não sei como é que se joga. Batalha em dupla. Mas nessa arena? Na última. Nossa, cara. Ah, eu e tu contra os caras. Tu nunca jogou batalha em dupla? Ai, eu esqueci como é que se joga. O cara vai nos matar, Lucas. E eu vou dar risada na cara dele. É, ele me matou. Galera, a gente perdeu Lucas, porque o Rezegue não sabe jogar batalha em dupla. Eu esqueci. Vamos jogar de novo. Vamos lá, só pra ver se ele relembra. Ai, eu me lembrei, eu não tinha me lembrado que era a batalha do duplo. Jogaram com um amigo, Lucas e tá. Eu e tu com os caras? É. Lucas BR. Vamos lá. O cara só promete o príncipe. O mundo se distrai. Quebramos uma. Ele só fica ouvindo música, tá, gente? Não repare. Antes era só eu que ouvia música. Agora ele puxou isso de mim. Aqui, eu vou tacar uma bola de fogo lá. Tum. Era pra te ter tacado na torre de bombas, mas tudo bem. Não, deixa esse bichinho quando ele vai pra trás. Ai, meu Deus, tem uma vampira vindo. E ela tá aí na nossa base. E ela quebrou a nossa ilha. Mas, ô Lucas, olha que eu já vou colocar na ilha deles lá. O príncipe. Esse príncipe não vai te ajudar muito. Como não? Ajudando. Mano, se ele vencer, tu vai ter que dar dois berros. Não vencer? Se meu dragão... Se o berro vencer, tu vai ter que dar dois berros. Se o bebê dragão vencer, tu dá dois berros. Os dois venceram. Ganhamos, seus mulas. Aí galera, se assim eu nem fim, tu bebendo champanhe e caçando gordinha, mas deixa eu aprender a partir de você, não consegui. Mas galera, foi isso o vídeo. O quê? Ganhamos! Galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu consegui trazer o resenha aqui na call pra vocês. E eu vou fazer esse. Fazer essa pessoa baixar o Discord. Então, galera, foi isso também. Tô junto com o Lucas aí. Sábado, não sei se vai dar tempo. E é isso. Falou e fui. É isso mesmo, galera. É tudo que o Resenha falou. Deixem o like, se inscrevam no canal do Resenha também. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Então é isso, galera. Valeu, falou e tchau!